Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Menino Fez, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E como vocês gostam de polêmica, eu vou aqui colocar uma polêmicazinha no ar. A cidade de São Paulo, ela se transformou em um verdadeiro canteiro de pessoas morando nas ruas. Pessoas sem teto, né? Nessa pandemia mesmo, teve um aumento de umas pessoas morando na rua. E eu não sei o que aconteceu, mas tava passando na região da rodoviária Tietê e eu vi uns ônibus chegando. Acho que tinha uns três ônibus chegando. Ônibus descaracterizado, não tinha nome de empresa, não tinha nada. Os ônibus brancos sem nome nenhum. E ele simplesmente parou ali, fora da rodoviária, claro, né? Naquela pista ali. E eu vi as pessoas descendo com mochilas na mão, outras com as trouxas cheias de roupa. E simplesmente as pessoas desciam e ficavam pela rua ali mesmo. Ali na frente mesmo, ali desciam e ficavam ali. E eu fiquei observando, eu digo, já imaginou quantos ônibus desses estão chegando à cidade de São Paulo, de todo o Brasil? E simplesmente eles jogam as pessoas ali e dali as pessoas que se virem. Eu não sei que organização estão trazendo essas pessoas. E dá para ver nitidamente que eram pessoas que vinham sem destino. Joga no meio da rua e as pessoas se viram. Que São Paulo é uma cidade que se ganhar dinheiro, então todo mundo que vem pra cá não morre de fome, mas fica na rua mesmo e tem organizações, tem pessoas de bom coração que dão comida, dão roupa e tudo. E isso já virou uma prática já. Inclusive, eu tava conversando com uma pessoa e essa pessoa é um jovem de 22 anos. Repara só. Vamos ver a história dele para você ver por que São Paulo se transformou nesse reduto de pessoas que vêm simplesmente para viver morando na rua, nas ruas. Eu tava conversando com esse jovem, eu perguntei a ele então, por que ele tava aqui em São Paulo? Ele disse que ele veio para tentar a vida aqui, quando chegou aqui, não arrumou emprego, então ele ficou nas ruas. Eu disse, mas você é um jovem tão novo, por que não procura um trabalho? Ele disse, já procurei trabalho, mas não encontrei. Segundo as palavras dele, foi isso que ele falou, né? Jovem de 22 anos, bem mais novo que eu, tá? Aí ele veio para São Paulo, né, para tentar emprego, chegou aqui, não conseguiu emprego, ele ficou morando na rua. Eu perguntei, então, por que você não volta para sua cidade, lá pro norte, porque aí você vai ter sua família lá. Ele disse, não quero saber do norte, não, lá não tem emprego. Eu disse, sim, o Brasil todo tá faltando emprego, né? Em todo lugar tá faltando emprego. Mas se você voltar pra lá, você tem sua família. Ele disse, não, com a minha família eu não quero morar mais, não. Eu vim pra cá e aqui vou ficar. Aqui é bom porque eu moro aqui nas ruas, eu tenho água, comida e roupa todos os dias aqui e eu ainda ganho dinheiro. Aí eu perguntei, mas você ganha dinheiro com mal? Eu fico pedindo dinheiro no sinal, né? Eu peço aqui, ele tava ali naquela região ali do Lago da Concórdia. Tem o um sinal ali. Então ele ficou ali no Lago da Concórdia. Ficava pedindo dinheiro. Eu fiquei observando, aí eu perguntei quanto era que dava pra ganhar. Ele disse, depende, tem dia que dá pra ganhar 20, tem dia que dá pra ganhar 50. Eu disse, por dia? Ele disse, sim, dá pra ganhar esse dinheiro. Aí eu entendi por que essa pessoa não quer mais voltar pra sua cidade de origem. Você sabe uma pessoa no norte quanto é que ela ganha por dia de trabalho? Trabalhando feito um doido, feito um condenado. Eu saí de lá. Eu sou de Sergipe, uma pessoa com 22 anos de idade, que chega aqui na cidade de São Paulo e diz que não arruma emprego. Então, quando você olha essa situação, é isso que muita gente passa para as pessoas que estão nessa situação de dificuldades, né, em alguns lugares aí. E essas pessoas entram nesses ônibus clandestinos e desembarcam aqui em São Paulo e se jogam aí nas ruas. Então, quando você sai nas ruas, você vai ver isso aqui na cidade de São Paulo. A região central de São Paulo tem milhares de pessoas morando nas ruas. Foi criado vários abrigos e esses abrigos estão lotados, mas tem muita gente que não quer ir para o abrigo. Inclusive, eu conversei com essa pessoa, aí eu perguntei, mas por que você não vai para o abrigo lá da Glicério? Porque foi feito aqui um abrigo na Glicério, a região aqui da Liberdade, que fica aqui na Baixa da Liberdade. Foi feito um abrigo enorme para colocar moradores de rua. Mas ele disse que não. Diz-me livre de ir para ali é cheio de regras, tem que ser isso, tem que ser aquilo. Eu não gosto disso, eu gosto de ficar na rua mesmo, porque aqui eu tenho liberdade, eu faço o que eu quiser, a hora que eu quero. Tem roupa, tem comida, tem tudo aqui. Então, tem muita gente nessa situação, muita gente mesmo que não quer trabalhar.
trabalhar, não quer ir para abrigo, não quer voltar para sua cidade, não quer voltar para sua região, prefere ficar morando em São Paulo, porque em São Paulo ela tem dinheiro, tem comida, tem roupa, tem tudo. Inclusive, essa pessoa, ela tem uma organização que leva comida lá. Todos os dias eu passo lá e eu vejo de tardezinha, 5, 6 horas, chegam uns carros lá, carro, eu não sei se é de empresa ou é pessoas mesmo que vão para lá, e entrego quentinhas a ele. Aí eles preferem comer aquela quentinha ali do que comer quentinha servida pela prefeitura, porque eles dizem que é ruim. Então eles preferem ir pra rua mesmo e ir lá e pegar as quentinhas do pessoal que dão comida lá. Não são todas as pessoas. Existem pessoas ali que não têm condição nenhuma. Existem pessoas ali que estão passando por dificuldade realmente, que não tem para onde ir, que não tem família. Mas uma grande parte estão na rua simplesmente porque querem. Então dá para ver a situação que se encontra hoje a cidade de São Paulo, né? Eu tive em outras cidades, como Florianópolis, e eu tive também em Curitiba, que é uma cidade grande. E a cidade de Curitiba você não encontra isso. Você não encontra pessoas morando na rua como tem aqui na cidade do centro de São Paulo. Eu vou mostrar um vídeo pra vocês agora, onde eu estava ali na Praça da Sé. E observe bem a quantidade. Nesse dia tinha poucas pessoas, porque teve alguma coisa lá e tinha um monte de carro da polícia. Então, os carros da polícia espantam aqueles que são vendedores de droga e consumidores de droga, né? Porque a Praça da Sé virou uma cracolândia, que antigamente era um cartão prostral, e hoje é um dos lugares mais perigosos de São Paulo. Se você é turista e você vier para aqui para São Paulo, cuidado com a Praça da Sé. Bom, pessoal, estou aqui na Praça da Sé. Já foi um ponto turístico, né, daqui de São Paulo, mas hoje em dia virou uma cracolândia. Vou mostrar para vocês agora. Vai para 25 ou vai para lá? Tanto faz, é 25, eu só quero ir comprar uma coisa. Ok. Quando a gente voltar, a gente volta na 25, então. Olha como está a situação de hoje. Pessoal na rua. Vou mostrar ali na frente agora para vocês verem como é a situação de... daquilo que virou praticamente uma cracolândia, né? Mas o Deus se derrama da presença dele na nossa vida, se nós vivemos a vida em santificação. Deus se derrama do Espírito dele na vida. Não é bom gravar por aqui, porque o pessoal não gosta, tá? Então você tem que ter cuidado de gravar aqui. É sempre evitar as aglomerações, porque eles ficam rodeando você, e se você vacilar, eles tomam a sua câmera facilmente. Olha só, naquele lado ali. Chega já. Acabei de mandar ali agora, lá fora. Vocês podem ver aqui desse lado de cá como é que fica. Hoje até que tem menos, porque tem muito policiais aqui, você pode ver. Então acaba afastando mais o pessoal que fica consumindo droga, essas coisas aqui. Aí fica mais o pessoal que mora na rua mesmo. Mas quando os policiais não estão aqui, isso aqui fica lotado mesmo. Fica tipo a cracolândia lá da Praça da Luz mesmo. A mesma coisa. O cheiro é insuportável, ninguém aguenta o cheiro de xixi que tem aqui. E ali dentro ainda é pior ainda. Sei não. Prédio de prefeitura aqui tem vários, né? Aí eu não sei qual é o que ela quer. Só que não é pra cá, a prefeitura é tudo pra lá. Bom, e a gente agora vai lá no Brás, vai conhecer um pouquinho do Brás. Dá uma caminhadinha boa daqui pra lá. Olha a fusquinha. Isso não é a polícia. Polícia Civil. Nunca mais tinha visto um fusquinho da Polícia Civil. Passa aí, hein? São dois lugares muito perigosos, né? A Praça da Sé e a região da Luz. A região da Luz tem uma cracolândia lá que é proibido você entrar. Tem carro da polícia fechando de um lado e de outro. Eu já tentei entrar lá e a polícia não deixou entrar. Um lugar que é controlado pelo tráfico de droga e que a própria polícia é que não deixa você entrar. Então, pra você ver a que nível chegou a cidade de São Paulo. E não só tem a cracolândia da Luz, não, né? Tem a cracolândia da Luz, tem a cracolândia da Praça da Sé,
tem a Cracolândia da Glicerium, e tem os grupos, né, que não é bom você estar falando, mas tem os grupos também, que são grupos de haitianos, que tem uns locais que são dominados por ele, por exemplo, na região da Aurora. Quem conhece São Paulo sabe que a região da Aurora é controlada pelos haitianos, e eu tive lá domingo também. Então imagine você entrar num lugar tão hostil assim, um lugar controlado, onde essas pessoas é quem comanda, e não o poder público, né? Às vezes eles fazem umas movimentações aí joga uma pessoa para um lado, joga para outro, mas o poder realmente está lá dentro, né? Quem controla eles é quem está lá dentro, e não é a polícia, nem é o Estado que controla. Então, tem várias cracolândias aqui em São Paulo, mas as mais famosas são essas. E a maior de todas, que é a da Luz, que pega 2 quarteirões. Eu tive lá à noite, inclusive, eu fui à noite nesse dia, mas eu estava com a câmera também, né? Aí fica mais perigoso ainda, porque se você entrar ali com a câmera, pode ter certeza que você não volta. Mas é assim. Eu dei uma passada também pelo bairro do Brás, pra você ver um pouquinho como é que tá o bairro do Brás, a quantidade de gente que já tá circulando, né? A pandemia passou um pouco, então tá muito movimentado o bairro do Brás também, e eu filmei um pouco por lá também. Mas é um meio perigoso também se filmar na região do Brás, tá? Apesar de ter bem mais policiamento no bairro do Brás, mas mesmo assim tem que ter bastante cuidado em colocar uma câmera na mão e filmar lá, porque quando você entra com a câmera, já fica de olho em você, manda você tirar a câmera, manda você desligar, e é bem complicado mesmo. Tô aqui no Brás, mas tá difícil andar por aqui, viu? Tá lotado mesmo, hein? São o quê? 12:00. Alguns shoppings já estão fechando, mas a maioria estão abertos. O problema é caminhar aqui. Não tem espaço pra pessoa andar. Mas olha, cara, é muita gente mesmo aqui, viu? Você é louco, velho. Isso é porque é meio-dia, imagina, se fosse umas 10 horas da manhã, estaria mais lotado ainda, entendeu? Vai lá na frente. O carro praticamente não anda aqui, porque não tem espaço. Olha ali, roupa indiana, aquela ali é R$12. Isso aí é roupa indiana, tá vendo? Vamos lá comprar suas coisas pra depois. Não, pode entrar, pode olhar. Bom, pessoal, estou na Galeria Pajé do Brás e olha só, essa escada aqui bonita. Muito da hora mesmo, agora vamos pegar a escada rolante pra gente descer, porque a gente tá no terceiro andar, esse aqui tem 5 andares, é muito grande mesmo. Loja de lingerie. Então, daqui nesse shopping vende de tudo, né? Vende roupa, vende eletrônico. Só que o primeiro e segundo, terra, primeiro e segundo é eletrônico. A partir do terceiro já é roupas, né? Aqui, lugar elevado não. Tem muita loja vazia, né? Reabriu, mas muita loja faliu. Então, ficou muita loja vazia por aqui. E também já tá perto de fechar, já dá 1 hora da tarde, eles fecham cedo. Eu acredito que lá no na 25 de março ainda esteja aberto, eu tô indo pra lá agora. Eu já tô com fome, já tô com sede. Vamos comer alguma coisa. Tem um pessoal vendendo quentinho lá embaixo. Ainda compra em algum restaurante aí barato. Me deu fome agora. Aqui vende muito mais os preços da Pajé da 25 de março, ainda é mais barato que aqui. Aqui vende muito no atacado. 11:11 tabacaria. Olha que bonitinha a Vila da Europa. Perfumes importados, tchum tchum. Patamar.
Se você quer acompanhar uma série de vídeos sobre o que não mostro da cidade de São Paulo, eu vou mostrar aqui nesse canal e vai ser bastante interessante, né? Então acompanhe conosco que você vai conhecer um pouco mais da cidade de São Paulo. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like aqui embaixo, se inscreve no canal se você não for inscrito ainda e ativa o sininho para receber as notificações. O Menino Feio fica por aqui, um beijo no coração, fique na paz e até mais. Tchau!